Confira agora o que está sendo destaque na nossa igreja nos últimos dias. Esta foi a segunda vez que o estado do Piauí recebeu uma edição do Nordestão da SEBS. Na edição realizada na Arquidiocese de Teresina, estiveram presentes representantes dos 9 estados nordestinos. Os temas discutidos no ano de 2016 foram os desafios do mundo urbano. Na verdade, a temática do encontro é os desafios do mundo urbano, porque entende-se que o mundo urbano não significa o espaço somente da cidade, mas é todo um contexto de urbanização que está através dos meios de comunicação, a televisão, o WhatsApp, a internet, está nos lugares mais longínquos que existe nesse país, seja na cidade, seja no campo, né? Por isso esses desafios surgem para nós como igreja. E nós estamos aqui a refletir exatamente esse desafio para que nós como igreja possamos ajudar as comunidades a vencer esses desafios. O Nordestão da SEBS tem por objetivo fortalecer a relação e articulação na região Nordeste na busca por melhorias nas condições de vida das comunidades. Vindo da cidade de Barra do Rio Grande, na Bahia, este participante comemora a troca de experiência e o ganho de conhecimentos obtidos durante a participação. Isso vai começar a partir do conhecimento que temos pelas nossas realidades. E tendo esse conhecimento, com o aprendizado que nós estamos tendo aqui, estamos vendo, e a força de vontade de participação, né, vai evoluir para que lá na comunidade nós possamos identificar com mais facilidade as causas, né, que está atingindo diretamente a massa da sociedade. Isso ela deve ser nomeada assim por uma ocasião de iniciativa, detectar a causa, né, ver as situações e o que podemos fazer para que isso venha a transformar esta situação. E esse momento, né, esse momento de SEBS, ela vai assim enriquecer mais espiritualmente, para que possamos ter mais essa luz do conhecimento através da palavra de Deus, né, que é uma fonte que ilumina, que gera força, conhecimento, para a gente, assim, na comunidade, usar, né, o que a palavra nos ensina para trazer estas pessoas a conhecer mais as suas situações e juntos, né, unirmos força para que buscamos solução para determinados problemas. Os 7 eixos tratados neste ano foram a violência, a juventude, o trabalho, a política, a informação, o meio ambiente e a vida no contexto urbano. O que se espera é que os participantes sejam multiplicadores de conhecimentos em suas comunidades e possam fazer a diferença ao retornarem para suas casas. Espera-se que fortifique cada vez mais esse jeito de ser igreja. Um jeito de ser igreja comprometida com o social, porque as SEBS são as cimenteiras dos movimentos sociais, a cimenteira das pastorais sociais, né, para que busquemos uma igreja comprometida com a vida. Porque a SEBS, como nós temos como símbolo esse trenzinho, é exatamente porque nos dois trilhos, um está a fé, o outro está a vida. Vida e fé andam paralelamente para que o trem não vire, que é exatamente a vida.